Opa, fala aí galera. E aí, o último vídeo de Among Us deu muito sucesso, deu 300 visualizações. E eu vi uma galera perguntando pra mim como jogar como impostor, algumas dicas. Então resolvi trazer um vídeo aqui mostrando como jogar como impostor, algumas dicas pra não ser descoberto pelos tripulantes. Então, já deixa o likezão, se inscreve no canal que a gente tá rumo a 2K. E é isso aí, bora que bora. Vamos pro vídeo. Estamos juntos! Então galera, a primeira dica que eu vou dar pra vocês jogando como impostor é sobre as tasks. Todo mundo é pego como impostor porque a gente não consegue fazer task. Algumas pessoas fingem, mas tem uma estratégia bastante interessante pra gente usar como impostor. É que você segue o tripulante, você não mata esse tripulante. Normalmente os tripulantes sempre andam junto. E quando eles vão fazer uma task, normalmente eles param. E quando esse tripulante parar, é só você fazer a sua sabotagem. Quando você fizer a sua sabotagem, as outras pessoas vão automaticamente entender que o impostor é aquela pessoa que tava fazendo a task de boa lá, galera. Segunda dica quando a gente tá jogando como impostor. Como eu já disse pra vocês, a gente não consegue fazer testes quando a gente é um impostor, mas a gente pode ficar parado no local das tasks, galera. E quando a gente fica parado no local das tasks, outros players vão ver a gente e vão interpretar que a gente tá fazendo uma task e vão descartar que a gente possa ser o impostor. Então essa daí é uma dica interessante que eu sempre faço quando eu tô jogando, e é isso aí. Então essa daqui é a terceira dica pra quem tá jogando como impostor. Normalmente quando a gente mata algum dos tripulantes, o normal é a gente deixar o corpo, pegar o tubo de ventilação e ir pra algum outro local. Mas galera, uma estratégia que pouca gente usa e que eu uso muito é quando você matar o tripulante, você mesmo reporta o corpo e conta uma história qualquer no chat, se você estiver jogando no Discord, ou então digitando qualquer coisa, dizendo que você achou o corpo, tinha alguém perto, ninguém vai desconfiar. É tiro e queda esse daí, velho. É um dos melhores dessas dicas aqui. E agora a gente já vai pra quarta dica insana aqui pra gente jogar como impostor. Então já peço que deixa o like aí, quem não deixou o like ainda, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo aí com a galera que curte jogar um Among Us insano, meu parceiro. Então, conto com você aí, que você que não deixou o like e não compartilhou ainda, hein? Então essa daqui é a quarta dica e é a mais arriscada de todas, galera, mas é a mais satisfatória. Normalmente, como eu já falei pra vocês, os tripulantes sempre andam junto. E quando os tripulantes andam junto, eles sempre ficam bem juntinhos nas testes. O que você faz? Chega perto deles, naquele bololô, o que é que você faz? Você mata. Eles não vão saber quem foi que matou ao certo, galera. Você vai estar ali no meio e eles não vão ter prova de quem foi que matou, galera. É normalmente uma técnica muito arriscada, normalmente tem que ter de 3 a 4 pessoas bem juntinha. E é uma técnica que eu sempre uso, né? Como vocês já sabem aqui no canal. E é bem efetiva quando a pessoa sabe usar certo, galera. E eu vejo muitas poucas pessoas usando esse tipo de técnica. E agora a gente já chega na última dica zona insana, que se eu não me engano é a quinta. E a quinta, todo mundo já sabe qual é essa dica, porque todo mundo usa. Consiste em que? Você matar o tripulante e pegar o duto de ventilação. Você pega o duto de ventilação e vai para alguma outra área do jogo. É lógico, é claro, você tem que ver se não tem nenhuma pessoa por perto, que essa pessoa vai ver você saindo da tubulação. E você vai andando por aí com outras pessoas. E se você der a sorte, outra pessoa vai encontrar o corpo com você e você vai estar longe de suspeita. Então galera, essa daí foi algumas dicas minhas de quando eu tô jogando Among Us como impostor e uso essas técnicas, essas estratégias que eu mesmo bolei, e claro, eu não olhei na internet nem nada. Então se alguém já tiver feito essas estratégias, parabéns, você pensa do mesmo jeito que eu. Mas é isso aí galera, eu espero que vocês tenham curtido o videozão insano, compartilhem aí com geral, deixa o likezão e é isso aí, tamo junto, é nóis, valeu.